sejam bem-vindos em mais uma Dica de Química. Mas antes, dá o seu like aqui, se inscreva no canal. E depois que você assistir a dica toda, você vai lá e faz um comentário. Peça uma matéria. É, aí eu vou fazer um vídeo para te ajudar. Beleza? Vem comigo. Diagrama de Linus Pauling. Pessoal, é importante saber que o átomo possui 7 camadas. K-L-M-N-O-P-Q. E cada camada comporta uma quantidade de elétrons. 2, 8, 18, 32, 32, 18 e 8. Hey! 2, 8, 18, 32, 32, 18 e 8. Hey! Beleza? Existem as camadas e existem as subcamadas ou subníveis. SPDF. Cada subnível comporta uma quantidade de elétrons. O S comporta no máximo 2, o P no máximo 6, o D no máximo 10, o F no máximo 14. Ah, tio Marco, como é que eu faço para guardar essa ordem? Assim, ó, só para de fazer. Só para de fazer, é. Ou então, só pagodeiro dá um fiofó. Oh. Só pagodeiro dá um fiofó. Brincadeirinha, pessoal, só para você guardar a ordem. Então, olha só, é melhor assim, ó, só para de fazer. Beleza? Vem comigo. Então aqui, ó, primeira camada, camada K. Você vai começar assim, ó, 1s2. Ah, eu não entendi, tio Marco, não tem problema. Você tem mais 6 para entender. Segunda camada, você vai começar com 2, ó. 2s2, 2p6. Ah, não entendi. Atenção, ó, 6 com mais 2 dá quanto? 8. Caramba! Essa distribuição eletrônica é uma distribuição eletrônica? Sim, você já vai aprender. Calma. Agora estamos aprendendo a montar o diagrama de Linus Pauling. Ó, terceira camada ficaria como? 3s2, 3p6, 3d10. Ó, 10 com 6 com 2 dá quanto no total? 18. Ah, então você vai fazer uma distribuição eletrônica? A distribuição dos elétrons? Sim. O somatório aqui dos elétrons que dá o total, ó. 6 com mais 2, 8. Aqui não tem 2, ó? 2. Ah, que legal. É simples assim? É simples assim. Ah, quarta camada. Ficaria como? Você vai começar com o número 4, ó. 4s2, 4p6... 4D10, 4, ó, 2 com 6 com 2, 8 com 10, 18. Para chegar a 32, faltam quanto? 14. Perceba você que eu vou preencher nessa ordem aqui, ó. Primeiro vai o S, depois vai o P, depois vai o D, até o F. Ah, é simples assim, assim, mas não entendi. Eu vou te ajudar, calma. Lembre-se. S embaixo de S, P embaixo de P, D embaixo de D e F embaixo de F, beleza? Ó, 32, não são 32? Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, é a quinta camada. Então você começa com 5s2. Eu vou parar aqui? Não, porque só tem 2 elétrons. E aqui, 32. Então eu vou pro 5p6, 6 com mais 2, 8. Tá faltando, não tá? Tá, porque eu tenho que chegar a 32. 5D10, ó. 10 com 6 com 2, 18. Tem que dar quanto? 32. Então eu vou seguindo essa ordem aqui, ó. SPDF até dar o total. Ah, 5F14. 14 com 10 com 6 com 2 dá quanto no total? 32. Aí a sexta camada. 6S2, 6P6. 6D10. 10 com 6 com 2 dá quanto no total? 18. Lembre-se, S embaixo de S, P embaixo de P, D embaixo de D, F embaixo de F. Dica importante. Se você fizer esse diagrama pelo menos umas 3 vezes no seu caderno, você guarda e nunca mais esquece. Essa que é a dica. Ah, importante também, daqui a pouco eu vou colocar aqui no card, vai acompanhando o vídeo, fica de olho, prestando atenção, que eu vou botar aqui no card os vídeos para você assistirem antes de chegar nesse aqui. Você que está acompanhando aqui o canal pela primeira vez, tranquilo? Então, ó,
Sexta, sétima camada ficaria como? 7s2, 7p6. Continuo? Não, por quê? 6 com mais 2 dá quanto no total? 8. Ah, então só o pagodeiro dá o fiofó, essa que é a ordem, eu vou preenchendo até dar o total? Sim. Agora, o importante aqui também é o seguinte, é essas setinhas aqui, ó. Essas setinhas aqui, pessoal, quer dizer ordem crescente de energia. O que é ordem crescente de energia? É do menos energético para o mais energético. Ah, tio Marco, é legal isso aí? É muito legal. E outra coisa, eu vou te explicar isso aqui nos exercícios. Daqui a pouco vai ficar filé, vai ficar redondinho para você. É mesmo, tio Marco? Sim, é mesmo. Gente, olha só. Aqui são dicas de química, não são aulas, então são vídeos curtos. Eu vou colocar aqui no final do vídeo, na descrição do vídeo, sem um curso que eu fiz de química geral. O curso é fantástico. E olha, é muito em conta, onde eu detalho tudo para você. Beleza? Vem comigo. Tá vendo essas setinhas aqui na horizontal? Essas setinhas aqui, pessoal, você vai segui-las. É sempre assim a ordem, ó. 1s2 desceu, sobe. 2s2 desceu, sobe. 2p6, 3s2, desceu, sobe. 3p6, 4s2, desceu, sobe. 3d10, 4p6, 5s2, desceu, sobe. E assim sucessivamente. É muito tranquilo. Muito tranquilo. Beleza? Bom, pessoal, aqui, ó. Eu queria, para nós finalizarmos o vídeo, para não ficar muito extenso, porque aqui é apenas uma dica, por exemplo, ó. O oxigênio, número atômico 8. Vou fazer a distribuição eletrônica dele, beleza? A distribuição eletrônica dele. Como é que ficaria? Ficaria assim, ó. O primeiro lá é quem? 1s2, ó. 1s2, desceu, sobe. 2p6, 2p6, ó, desceu. 2p6, claro que não. 2p6, 1s2. Tô viajando aqui, ó. 1s2 desceu, sobe. 2s2. Eu vou parar aqui? Não, ó. Porque 2 com mais 2 é quanto? 4. Eu tenho quantos elétrons aqui, ó? 8, né? Lembrando que isso aqui é um número atômico, que é igual ao número de prótons, que é igual ao número de elétrons. Nós já aprendemos em dicas anteriores. 2p. Falta quanto para chegar a 8? 2 com 2, 4. 1, 4, 8. O nome subníveis. Ou subcamadas, beleza? Bom, aqui ó, número 1 é a primeira camada, a camada K tem quantos elétrons? 2. Aqui é o número 2, segunda camada, camada o quê? L, tem quantos elétrons? 4 com mais 2, ó, dá quanto no total? 6. Então você tem a distribuição por subníveis, né? A distribuição por camadas. Quando você fala, faça a distribuição eletrônica. A distribuição eletrônica pode ser distribuição por subníveis e distribuição por camadas. Beleza? Gente, eu queria aproveitar o embalo e falar de dois conceitos importantes. O primeiro é a camada de valência, o CV, ou seja, não é comando vermelho não, tá? É a camada de valência, é a última camada do átomo. Que é a última camada? K ou L? Muito bem, é o L. A última camada é o L, ou quem é o L aqui? O L engloba o 2s2, 2p4. Olha, eu queria te convidar a assistir a próxima dica, porque lá eu vou fazer muito exercício para cravar isso na sua cabeça, beleza? É, o outro conceito é o subnível mais energético. O que é subnível mais energético? Eu botei só a sigla aqui, tá? Para condensar, subnível mais energético. É onde eu paro no diagrama. Você faz a distribuição. Onde você parar, ali é o mais energético. Eu parei aonde? Ah, tio Marco, você parou no 2P. No 2P. Então, aquele 2P ali é o mais energético. É sempre onde você para. Então, é 2P4. Beleza? O subnível aqui é o P. Tranquilo? Pessoal, você que está assistindo esse vídeo maravilhoso aí de dicas de química, você que é estudante, está estudando para concurso, seja de qual for, é importante, só uma dica importante. Além de dica de química, eu vou te dar outras dicas. Por exemplo, ó, você tem que ter isso aqui, ó.
isso aqui para botar no seu ouvidinho para você estudar. Isso aqui, ó, ele ó, tipo, é um abafador onde você aumenta a sua concentração nos estudos. Pera aí, ó. Aqui, ó, desconectei ele do notebook. Você tem que usar isso aqui para você estudar, ó. Não tem jeito. Isso aqui aumenta a sua concentração no estudo. Pá, você fica focado. Ah, mas eu uso aquele fone de celular. Para com isso, faz um investimento. Eu vou botar aqui no link do vídeo aqui, na descrição do vídeo, para você comprar um negocinho desse aqui para você. Baratinho, você, ó, aumenta a sua concentração, fica filé. Poxa. Teve um jovem que perguntou pra mim assim, ah, tio Marco, pra você começar a fazer vídeo aí da dica de química, você precisa de quê? Simples. Internet e um celular. O meu celular, cara, é o mais ultrapassado. Se eu tiver condição de comprar um top, eu vou comprar um top. Vou até botar na descrição do vídeo aqui um pra você. Que um que eu tô pretendendo comprar aí pra ficar filé. Aumenta a resolução das aulas, da imagem, fica tudo muito bacana. Vale a pena fazer esse investimento, na minha opinião. Beleza? Então, pessoal, espero que você tenha entendido o conteúdo. Para elas, um beijo. Para eles, um abraço. Mua!